O governo de Minas Gerais, por meio da Secretaria de Estado de Educação, anunciou uma nova expansão do EMTI, é o Ensino Médio em Tempo Integral nas escolas na rede estadual. Entre as novidades está o aumento de 50% na oferta do EMTI profissional. O estudante terá a oportunidade de concluir o ensino médio e um curso técnico ao mesmo tempo. Sabia que na minha época foi assim, Lamonê? Só que era na escola municipal. É, eu sou graduado lá em contabilidade por causa disso aí. Olha a reportagem aqui, ó. Pode balançar. 2023 está chegando com novidades na área da educação. O governo de Minas, por meio da Secretaria de Estado e Educação, anunciou uma nova expansão do ensino médio em tempo integral nas escolas da rede estadual mineira. A diretora educacional da superintendência diz que com esta expansão, o número de escolas em tempo integral em Governador Valadares passa de 10 para 13. A expectativa é que até 2025, 50% das escolas públicas tenham aderido à educação em tempo integral. Quando a gente recebe, né, o plano de atendimento, a gente pensa assim, né, vamos organizar e a gente conversa com os diretores e faz toda essa organização, né, estudos com a escola para que, né, desenvolva da melhor forma possível. A gente está aí caminhando, né, cada ano agregando mais escolas de ensino médio tempo integral, desde 2019, né, que a gente tem aí turmas de escolas com ensino médio tempo integral. Na superintendência, nós temos 101 escolas de ensino médio. E para 2023, nós vamos ter 42 com ensino médio tempo integral. Em Valadares, 13, né? Em toda a superintendência, 42. Então, a gente está caminhando aí para os 50% de escolas em 2025 com ensino médio tempo integral. Segundo a diretora educacional da superintendência, o objetivo do ensino médio em tempo integral é manter os alunos mais tempo na escola, oferecendo o ensino propedêutico e o ensino profissional. O objetivo é realizar atividades que podem preparar os estudantes para o mercado de trabalho. O profissional é agregado à matriz curricular, né, do ensino médio tempo integral, tem um curso técnico, né, um curso profissional. Em algumas escolas, aí, informática, sistema, imobiliária, né, curso técnico, segurança de trabalho, em algumas escolas. Aí ele é um curso ensino médio integral profissional. Aí nós temos também o propedêutico, né, que é muito importante também, porque ele prepara, né, os nossos estudantes para o mundo do trabalho e também para ingressar num curso superior, né, numa educação, no ensino superior. Então, aí nós temos, né, dentro das matrizes curriculares dos dois cursos, né, a gente tem uma parte que a gente chama itinerários formativos. No profissional, com uma carga horária menor, mas dentro dos itinerários formativos do ensino médio propedêutico, né, aí nós temos eletivas, em que os alunos escolhem como protagonistas, né, eles vão escolher o que eles querem cursar na escola. Pode ser dança, teatro, música, jornal, o que eles querem, né, naquele momento. E aí, dos itinerários formativos, naquela parte de aprofundamento de estudos, de nivelamento, preparação para o Enem. Raisson Vieira é diretor desta instituição de ensino no bairro Fraternidade. A escola aderiu à educação integral em 2020. O tipo de ensino desenvolvido com os alunos é o propedêutico. A partir do próximo ano, a escola receberá o ensino médio em tempo integral profissional, com ênfase em informática. Nós alunos já estamos ansiosos, porque a partir do ano que vem nós também vamos receber o EMTI profissional. E o nosso caso aqui com ênfase em informática. Os alunos terão todo o conteúdo que também existe no propedêutico, porém com a ênfase maior na informática, que visa também já prepará-los para o mercado de trabalho. Eles sairão aqui com o diploma de curso médio e também técnico. Nesta outra escola, no bairro Esperança, a educação em tempo integral profissional existe desde 2018. Além das disciplinas tradicionais, por aqui os alunos aprendem sobre transação imobiliária. O diretor da instituição, Ronaldo Castro, destaca que esta modalidade
trouxe diversos benefícios. Não é fácil ter esse aumento de carga horária, então foi uma conquista dos nossos estudantes. Alguns deles, por precisar trabalhar, mesmo no ensino médio, fizeram opção de transferência para outra escola. Mas os que permaneceram, nós mais que dobramos os resultados do Enem, nós inclusive temos vários e vários alunos que conquistaram vagas nas universidades federais e particulares, né? E também aqueles ainda que não estavam preparados no seu projeto de vida para ir para a universidade ainda, estão se dando muito bem no mercado de trabalho. Cauã Barbosa tem 16 anos, está na primeira série do ensino médio. Ele conta que tem gostado bastante desta modalidade. O estudo é pesado, não vou mentir, é bem puxado sim, mais para o lado técnico, mas é divertido até, eu gosto das aulas daqui, são aulas bem diversificadas, aulas bem interessantes, aula que a gente não fica... a gente não acha muito monótono. E quando é, os professores dão um jeito de agilizar o processo. Eu falava ali, né? Na escola municipal, concluí o segundo grau e formei técnico em contabilidade, né? Lá no Teotônio Vilela. Hoje chama Padre Eulálio Lafuente, que à época era o nosso diretor. Eulálio Lafuente Lors.